O homem da bola parada da Portuguesa é o Marco Antônio. Com o pé direito vem bola para a área. Se estica toda ali o Thiago Gomes. A bola voltou para o chute. Gol da Portuguesa. Everton, número 11. Parece para jogar por aqui o Igor. Em cruzamento vem bola para a área. Bola perigosa. Aos 17 minutos desse segundo tempo, cruzamento da direita do Igor. Na primeira não deu de bicicleta, na segunda deu do jeito que veio. 2 para a Portuguesa, 0 Atlético Goianiense. Vem escanteio para o time da Lusa. Vem bola na área, tocou na trave, entrou. Marcão, número 18, o artilheiro do time. Você viu ali a bola na área, sobrou para todo mundo, cabeça de um lado, cabeça do outro. A bola sobrou no pé do Marcão. Bom artilheiro é aquilo, tá bem colocado, tocou na trave e a bola entra.